Olá, seja bem-vindo ao Conexão Ciência. Hoje eu recebo a professora da Universidade de Brasília, Mariana Bernardes. Obrigada pela presença, Mariana. Eu que agradeço a oportunidade de falar do nosso trabalho. Vamos conversar sobre um projeto de pesquisa que prevê o desenvolvimento de um robô para auxiliar em cirurgias. Não saia daí, o Conexão Ciência já está no ar. O auxílio de robôs em cirurgias médicas já é uma realidade em vários países. Mas no sistema público de saúde, pelo menos aqui no Brasil, o alto custo desse tipo de tecnologia torna essa realidade um pouco distante. Porém, não é algo impossível. Mariana, é isso, né, que você, juntamente com a sua equipe, estão mostrando com o projeto Clara, né? O que trata o projeto? O projeto Clara trata do desenvolvimento de um protótipo para um possível produto a ser utilizado como auxílio ao cirurgião durante a laparoscopia. Então, trata-se de um robô, mas é um robô simplificado cuja função é segurar o endoscópio durante a cirurgia e fazer as movimentações de acordo com a necessidade do cirurgião. E o que seria a laparoscopia? A laparoscopia é um tipo de cirurgia minimamente invasiva. Então, são cirurgias em que aquela grande incisão normalmente feita no abdômen do paciente é substituída por várias pequenas incisões por onde a gente passa os instrumentos e uma câmera para observar e realizar o procedimento. Então, esse tipo de cirurgia é muito interessante do ponto de vista de recuperação do paciente, evitamento de riscos como infecção e maiores traumas, né? Então, tem se tornado cada vez mais a tendência na maioria dos procedimentos que são realizados mais cotidianamente. Então, para extração, por exemplo, de apêndice, né, para poder fazer alguma intervenção em vesícula, normalmente a gente tem optado por esse tipo de intervenção ao invés de utilizar a tradicional, que envolve grandes cortes, grandes incisões, e aí a gente tem um tempo muito maior de recuperação do paciente em internação. Então, é um procedimento que é comum, que tem se tornado comum. Isso. Cada vez mais a gente vai vendo novas técnicas surgindo e substituindo procedimentos mais invasivos pela versão laparoscópica minimamente invasiva. Mas alguns procedimentos já são padrão realmente utilização da laparoscopia. Ok, e em relação ao projeto, né, como é que ele surgiu, de onde que veio a ideia de desenvolver o projeto Clara? Tudo começou com essa parceria com o Ministério da Saúde, dentro das políticas públicas, né, que estão no planejamento do Ministério. Eles têm uma parte realmente em fomento e desenvolvimento de tecnologias em parceria com as instituições públicas e também instituições de pesquisa diversas. E aí houve essa conversa, então, com a UNB, através do CDT, que é o Centro de Desenvolvimento Tecnológico, para tentar trazer para a realidade nacional alguma coisa interessante do ponto de vista tecnológico para melhorar os serviços fornecidos pelo Sistema Único de Saúde. Então, dentre as várias conversas realizadas, eles entraram em contato com nossa equipe, que é mais focada no desenvolvimento de técnicas e de soluções em robótica. E depois de toda uma conversa, a gente chegou à conclusão de que poderia ser interessante para o Ministério e para o Sistema Único que a gente desenvolvesse uma solução para facilitar e auxiliar os procedimentos laparoscópicos. Desde quando, né, que o projeto está sendo desenvolvido? A parceria com o Ministério começou, o diálogo acho que em 2012, começou o projeto realmente em 2013, mas a execução do Clara em si, nos moldes que foram concebidos como esse produto para auxílio da laparoscopia, a gente iniciou as atividades realmente em 2014. Então, a gente reuniu uma equipe por volta de agosto de 2014 e desde então nós viemos trabalhando na construção desse protótipo. E hoje, em que estágio que está o projeto? O projeto, ele está entrando no estágio de finalização do primeiro protótipo, né, é o que estava previsto no acordo com o Ministério. A gente gostaria, inclusive, depois de continuar, mas aí entra numa outra fase que seria encontrar uma empresa parceira que tenha interesse em produzir, em transformar esse protótipo em produto para depois colocação no mercado. Mas a entrega do protótipo inicial a gente prevê agora para o fim desse ano,
no máximo no começo do ano que vem, realizar alguns testes finais. Uhum. No início da entrevista você falou em endoscópio. O que que é endoscópio? O endoscópio nada mais é do que a câmera que é utilizada no procedimento de laparoscopia. Então, na laparoscopia, normalmente feita no abdômen, existem outros tipos, mas a mais comum é a abdominal, a equipe vai fazer algumas pequenas incisões, né, na parede abdominal, vai insuflar gás para poder expandir o abdômen do paciente e com isso criar uma cavidade de trabalho, né, um ambiente, um volume para poder trabalhar dentro. E aí vai passar por essas aberturas os instrumentos e vai passar uma câmera. Então, o endoscópio é justamente essa câmera. Tem uma óptica num formato cilíndrico tubular comprido para poder ser inserida no abdômen e aí ela vai permitir a visualização de todo o interior da cavidade abdominal. Uhum. Então, ela funciona, na verdade, como os olhos do cirurgião durante o procedimento. E hoje, essa cirurgia, como é que ela é feita? Existem dois cirurgiões, o assistente que segura esse endoscópio? Na verdade, tem toda uma equipe com anestesistas e tudo mais, mas durante o procedimento vai ter pelo menos sempre dois cirurgiões atuando diretamente no paciente. Vai ter um que está manipulando as ferramentas, os instrumentos para realizar o ato cirúrgico e a gente tem a necessidade de um segundo cirurgião assistente que vai manipular a câmera. E aí a gente tem toda uma dificuldade que é justamente que a pessoa que está fazendo a cirurgia, ela não comanda os próprios olhos dela, né? Ela precisa que outra pessoa esteja comandando ali a câmera e faça os movimentos. Então, tem que ter uma conexão muito boa, um treinamento muito bom entre os membros da equipe, uhum, para que isso funcione bem durante a cirurgia, porque você perde aquela coordenação natural que existe entre seus olhos e suas mãos. Então, a ideia com o projeto é fazer com que o robô segure esse endoscópio? É mais ou menos isso mesmo. Além dessa dificuldade de comunicação, que é muito comum e começa a ficar extenuante depois de algumas horas de procedimento, né, em que o cirurgião tem que ficar sempre comandando para o outro o que, que ele gostaria de estar vendo e pedindo movimentos da câmera, a gente tem um outro fator complicador, que é a parte da exaustão. Porque você tem que ficar, às vezes, por muitos minutos, muitas horas, numa posição fixa, segurando a câmera. E aí acaba que o cirurgião assistente começa a entrar em fadiga e aí começa a ter tremor, então fica difícil a estabilização da imagem durante o procedimento e isso acaba atrapalhando também o outro cirurgião. Uhum. Então a ideia é que ao invés de uma pessoa ficar segurando isso manualmente, a gente utilize o dispositivo Clara, que seria um segurador automatizado para esse endoscópio e que o próprio cirurgião que está realizando o ato cirúrgico possa comandar os movimentos da câmera diretamente, seja por meio de um joystick ou, às vezes, também, de acordo com a preferência, por comandos de voz. Isso libera o outro cirurgião para poder auxiliar ele de uma forma muito mais interessante. Então, o controle do robô vai ser feito pelo próprio cirurgião que está comandando a cirurgia. Isso. O Clara fica como um equipamento assistente, né? Ele substituiria, então, o cirurgião assistente na questão de segurar a câmera. E quem tomaria todas as decisões com relação a essa movimentação seria o cirurgião principal que está realizando o ato cirúrgico. Logicamente, a gente espera que o cirurgião assistente ainda esteja presente, né, durante os procedimentos na sala de operação, mas isso libera que ele esteja disponível não só para aquela equipe, mas outra que esteja acontecendo simultaneamente e ele possa se deslocar, né, pelo centro de operação de acordo com a necessidade. Então, uhum, isso seria muito interessante para o SUS, porque ao invés de ter dois profissionais por procedimento, bastaria um principal e o outro auxiliar ficaria ali realmente mais para o auxílio, uhum, em qualquer emergência, em qualquer situação, sem necessidade de estar lá o tempo inteiro, durante horas a fio só para segurar uma câmera. Nós temos aqui um encarte do projeto, então seria mais ou menos assim que o protótipo que vocês estão desenvolvendo, não é isso? Isso. A ideia, então, é que a gente tem o segurador, que ele fica acoplado junto à maca, e ele funciona, então, como essa estrutura mecânica que segura o endoscópio. O endoscópio é essa parte tubular que está aí na ponta, né, uhum, do dispositivo, e aí ele permite que você faça toda a movimentação de imagem para a direita, para a esquerda, para cima e para baixo, e ajustar também a profundidade. Então, o cirurgião teria a liberdade de fazer isso quando ele bem entendesse durante o procedimento. E é possível configurar o robô?
Sim, a gente está desenvolvendo, ainda está em fase protótipo. Quando for um produto, com certeza a gente deve ter até mais opções, de acordo com o que a gente estudar, que o mercado deseje, né? Mas a gente já antecipa, por exemplo, que a gente possa configurar a velocidade de movimentação que o cirurgião deseja, né? O volume de trabalho que ele gostaria de delimitar por questões de segurança, de as excursões máximas que ele gostaria de fazer com aquela câmera durante o procedimento. Uhum. Tem a possibilidade também de configurar se ele vai querer utilizar só uma interface joystick ou se ele vai querer utilizar algum tipo de comando de voz. Então ele pode usar um microfone sem fio durante a cirurgia também e utilizar comandos de voz para poder manipular a movimentação da câmera e fazer gravações com relação ao vídeo, salvar o vídeo automaticamente da Zoom e coisas nesse sentido. E como é que o cirurgião ele visualiza o endoscópio? É por meio até de um celular? Isso é possível? Normalmente, como funciona no centro cirúrgico, é que aquela câmera ela está acoplada a uma saída de vídeo num monitor. Uhum. Então, o tempo inteiro o cirurgião está realizando o ato cirúrgico, mas ele não está olhando para as mãos dele. Ele não fica olhando ali para o abdômen do paciente. Normalmente ele está olhando para o lado, onde tem um grande monitor, onde está sendo mostrada a imagem da câmera e ele está vendo então os gestos que ele está fazendo. Então, fica esse tempo inteiro a câmera transmitindo o que está sendo visualizado dentro da cavidade e as próprias ferramentas que ele está movimentando. Uhum. Então é até interessante, a gente observa que eles passam o tempo inteiro olhando para o lado, para o monitor, mas o gesto mesmo, a cirurgia está toda sendo feita ali na frente dele, só que como ele não consegue ver, ele precisa do auxílio do monitor. Como garantir, né, Mariana, a precisão, a segurança desse tipo de cirurgia? Pois é, essas cirurgias, elas têm como desvantagem, não para o paciente, ela só tem vantagens, mas a desvantagem maior é para o cirurgião. Porque como você não tem essa visualização direta do que você está fazendo, você precisa ver através da câmera, exige de um treinamento bastante maior por parte do cirurgião, para ele se acostumar com esse tipo de situação, né? Uhum. E também tem toda a questão de que todos os movimentos que ele faz do lado de fora, como tudo passa por uma incisão através da pele, então se ele quer mexer a ferramenta para a direita, ele tem que mexer a ferramenta no lado de fora para a esquerda, porque fica tudo espelhado, né? Porque você está pivotando sempre os movimentos da ferramenta em torno daquele ponto de incisão no abdômen. Uhum. Então, normalmente a gente tem uma curva de treinamento, de aprendizado muito maior para cirurgias laparoscópicas. Então, é um procedimento complexo, né? Exato, só que é muito vantajoso, então é por isso que vem se tornando cada vez mais comum, apesar dessa dificuldade para o cirurgião. E aí é nesse contexto que é importante esse tipo de projeto, esse tipo de dispositivo e ferramenta, porque a gente tem ali um cirurgião que está sendo exigido horas a fio, né? Uhum. É bem extenuante, é um gesto complicado, é muito treinamento para poder estar executando isso com precisão, mas ainda assim, tudo que a gente puder fazer como ferramenta para auxiliar e facilitar o trabalho do cirurgião é sempre bem-vindo. Ok, Mariana, então daqui a pouco nós continuamos a nossa conversa. Ok, obrigada. Vamos para um rápido intervalo e voltamos já. Estamos de volta com a Conexão Ciência. Hoje eu converso com Mariana Bernardes, professora da Universidade de Brasília. Mariana, no primeiro bloco você comentou que o controle do robô também vai ser possível por meio de comando de voz, né? Como isso. é que isso pode ser feito? Quando a gente começou a pesquisa sobre as várias possibilidades para desenvolver o protótipo do Clara, a gente teve o cuidado de buscar as várias alternativas que seriam possíveis para o cirurgião que está com as duas mãos ocupadas, uhum, fazendo o movimento das ferramentas, como que ele poderia comandar esse segurador. Então, dentre as várias opções, a gente pesquisou e conversou com alguns profissionais da área e a gente ficou realmente dividido entre duas possibilidades, que não foi consenso entre eles. Então, uhum, no fim, a gente acabou deixando as duas opções configuráveis para o cirurgião escolher, que é o uso de um joystick e o comando de voz. Então, o joystick é um dispositivo Bluetooth sem fio, de tamanho pequeno, com um botão direcional que a gente acopla na ferramenta que está sendo utilizada pelo cirurgião. Uhum. E ele utiliza algum dedo que esteja livre ou que ele possa liberar por alguns instantes para poder direcionar o movimento que ele quer realizar na câmera. Alguns
disseram que era a preferência, que eles pudessem fazer isso, porque não gostam de ficar falando durante o procedimento. Já outros acharam que preferiam não ter que utilizar as mãos para esse tipo de coisa, porque eles querem focar 100% no gesto que eles estão realizando da cirurgia e preferiam utilizar a voz para poder comandar. Então, existe a possibilidade de utilizar um microfone sem fio Bluetooth também. Uhum. E aí, o cirurgião dá os comandos direcionais e alguns de configuração que já estão pré-programados, né? E com isso, ele pode fazer a movimentação também. Então, ele fala clara para cima e aí o nosso sistema interpreta aquele comando, entende o que ele falou. Uhum. E faz o movimento automaticamente. Então vai ser a escolha do profissional. Isso, inclusive o sistema vai, por enquanto a gente deixa realmente as duas opções livres, ele pode ter as duas ao mesmo tempo e utilizar a que ele preferir no momento. Uhum. E o projeto também conta com uma interface gráfica, né? Como é que ela funciona? Isso, essa interface gráfica nada mais é do que uma interface, uma tela com vários menus que estão disponíveis para o usuário poder configurar o sistema de acordo com a preferência dele. Porque dependendo do tipo de sistema, ele pode querer fazer movimentos mais rápidos ou mais devagar, dependendo do procedimento em si, ou então ele pode querer movimentar a câmera por volumes maiores ou menores. Então tudo vai depender de qual que é a intervenção que está sendo realizada. Uhum. A gente também prevê ele poder escolher alguns comandos já pré-definidos para o comando de voz, ou então ele poder habilitar ou desabilitar o uso de alguma opção. E então essa interface é como se fosse a forma que o cirurgião tem para interagir com o sistema Clara e configurar ele da forma que ele desejar. Vai ser realizado então todo um treinamento com esses profissionais, né? Isso. Além da interface, a gente também tem previsto um simulador cirúrgico, que é um ambiente de realidade virtual 3D, que a gente tem então uma simulação da sala de operação com o paciente na maca e um protótipo do Clara também em 3D. Que está acoplado à ferramenta com o paciente. Então, a gente, através dessa simulação, o nosso usuário, que é o cirurgião, uhum, pode realizar algum tipo de treinamento. Então, ele pode usar o joystick acoplado na ferramenta dele padrão, mas ao invés de estar realizando um procedimento real, ele emular aquilo no ambiente tridimensional virtual. Uhum. E poder fazer diversos testes. Então, a gente tem duas opções. A primeira seria o simulador realmente num desktop normal, num programa de computador. E a gente também está desenvolvendo a opção Android, em que ele baixa isso para um celular, para um smartphone, com o sistema Android. E aí ele utiliza um óculos, que é como se fosse um óculos do tipo Rift. Uhum. E aí, com isso, ele tem aquela visão tridimensional. E à medida que ele move a cabeça, os próprios sensores do smartphone detectam o movimento e aí então ele consegue se locomover dentro do ambiente 3D com a cabeça. Então ele realmente fica imerso, né? Dependendo da direção para onde ele olha, ele realmente vê a mudança do ponto de vista na simulação e aí ele pode fazer também os testes com o joystick ou com o comando de voz e ver como isso afeta o movimento da câmera. E quando é que vão acontecer esses primeiros testes? A gente está finalizando o primeiro protótipo agora, no final do ano. A gente gostaria, então, que até o final de dezembro a gente conseguisse levar o protótipo inicial a uma equipe parceira. Então, a gente vem conversando e se aproximando bastante com a equipe do Agarran, né, aqui do Hospital da Regional da Asa Norte. Eles têm uma equipe de laparoscopia que tem sido de grande ajuda, eles são muito abertos e estão recebendo a gente lá muito bem. Uhum. E aí a gente gostaria de levar o joystick com a ferramenta, com o segurador, ver como isso se comporta dentro de uma sala de operação, como que fica o deslocamento e posicionamento dos cirurgiões e dos outros agentes durante o procedimento. Uhum. E também receber algum tipo de feedback com relação a ajustes no tamanho do joystick, em questões também ergonômicas, para a gente encerrar então o projeto e entregar para o Ministério da Saúde um primeiro
protótipo testado, já com esse feedback dos profissionais, para que o Ministério tente encontrar algum tipo de parceria, alguma empresa que a gente possa realizar essa transferência tecnológica e transformar esse projeto num produto. Uhum, e a ideia é expandir para o Brasil inteiro. Sim, a ideia é que esse tipo de solução não fique só no âmbito acadêmico, né, que ela seja transferida para a sociedade através desse desenvolvimento de produto. E essa empresa parceira, ela receberia todo o respaldo da equipe da UNB para transformar então isso numa coisa comercializável. E imagino que um dos grandes clientes seria realmente o Sistema Único de Saúde. Uhum. E toda essa tecnologia utilizada no projeto, ela é nacional, Mariana? Sim, todo o projeto vem sendo desenvolvido 100% pela equipe da UNB, composta por alunos e professores do quadro. Uhum. E tudo realmente vem sendo desenvolvido aqui. E é algo pioneiro aqui no Brasil? Infelizmente, sim. A gente gostaria até que tivesse mais iniciativas parecidas, mas a gente tem realmente muito poucos grupos, né, no país que são focados no desenvolvimento de equipamentos de alta tecnologia para auxílio à saúde. Uhum. E dentre esses poucos que a gente tem notícia, infelizmente só a nossa equipe tem trabalhado com esse tipo de solução para laparoscopia. Esse tipo de solução já é algo comum em outros países? Em outros países já existem produtos que realizam operações similares, cada um com seu tipo de solução, certo? Mas já existem produtos internacionais. Uhum. A grande dificuldade é que inserir esse tipo de tecnologia no Brasil sem a gente ter algum tipo de produção nacional envolve uma importação do dispositivo, que é muito cara. Uhum. São dispositivos que são caros naturalmente e com oscilações de cotação, de dólar, e torna isso inviável para o mercado nacional. Uhum. E ainda tem um fator dificultador, que é que você não tem assistência técnica local. Então, em caso de qualquer necessidade, você precisa fazer uma exportação temporária daquele equipamento para poder receber assistência técnica e aí ser devolvido. Então, isso encarece muito os custos. Então, não só para a iniciativa pública, mas até a iniciativa privada da saúde, ela tem tido pouco uso desse tipo de tecnologia justamente por causa dessas dificuldades. Então, inserindo nacionalmente esse tipo de tecnologia, abriria a possibilidade para a gente ter isso sendo utilizado de forma muito mais cotidiana, uhum, né, nos procedimentos aqui no Brasil. Mariana, você comentou que o protótipo vai estar pronto no final deste ano, né? Mas quando é que a sociedade, de fato, vai poder utilizar esse produto, se beneficiar desse produto? Até o final deste ano. Isso. Uhum. E aí a gente gostaria, mas isso ainda envolve toda uma renegociação e principalmente a busca por esse parceiro, uhum, né? Que ficaria com, então, a parte de transformar isso e transformar em produto e levar ao mercado, porque a UNB, como universidade, ela, né, não é o foco e nem a, como eu vou dizer, a missão dela. Uhum. A gente produz o conhecimento, mas a parte realmente de mercadológica, de transformar isso em um produto e levar para a sociedade para ser comercializado, não cabe à universidade. Então a gente está nessa busca de parcerias para poder transformar isso numa realidade. Mas você acredita que é quando? Essa parte realmente é muito difícil da gente antecipar, uhum, porque transformar um protótipo em produto, às vezes, envolve mais do que a parte de engenharia e de tecnologia, uhum, né? Muitas vezes envolve inserção em mercado, estudo de viabilidade, momento econômico, tudo isso influencia. Uhum. Mas do ponto de vista técnico, a gente estima que, dado o protótipo inicial já pronto e a empresa parceira definindo bem quais são as características que ela gostaria de colocar para o produto no mercado, em coisas de 2 anos de desenvolvimento em conjunto, a gente conseguiria portar isso facilmente para uma coisa fabricável como produto. Uhum. Né? Mas aí entra toda a parte realmente da gente conseguir o parceiro, fazer essas negociações, fechar realmente os termos de compromisso e aí então começar os trabalhos. Mariana, como é que você avalia, né, essa integração entre a robótica e a medicina? Eu só vejo coisas positivas, né? Muitas vezes a gente tem esse imaginário popular, a gente vê os filmes, os vídeos, a robótica geralmente tem uma relação quase de amor e ódio, né? Todo mundo tem aquela admiração, aquela atração, curiosidade e ao mesmo tempo medo, porque sempre se pensa em essa tecnologia que a gente não domina, o que pode vir a ser. Uhum. Mas a verdade é que a robótica, ela é fruto do homem e feita para o homem. Uhum. E a gente é muito focado nisso no nosso laboratório. Então a gente tem toda uma
equipe, toda uma divisão que é focada no uso da robótica em interação com o ser humano. E a gente vê que é uma tecnologia que só tem a agregar. Uhum. Então, ela pode ajudar muito, não só os pacientes diretamente, mas os próprios profissionais da saúde que provê o serviço ao paciente para conseguir performances cada vez melhores, com mais eficiência, né? E conseguir resultados mais interessantes. E a gente percebe que o desenvolvimento de novas tecnologias, às vezes, permite procedimentos que hoje nem são possíveis e imaginados. Uhum. Então, à medida que a gente avança e vai descobrindo novas coisas, a gente vê novas possibilidades, de repente, novos tratamentos podem surgir dessa interação entre a saúde e a robótica. Uhum. Além do projeto Clara, estão em desenvolvimento outros projetos nesse sentido no laboratório? Sim, no nosso laboratório, a gente tem uma equipe bem grande de alunos e professores que são dedicados a essa parte mais voltada ao ser humano e à saúde. Uhum. Então, existe uma equipe focada principalmente em robótica de reabilitação, que envolve algum tipo de recuperação do paciente, às vezes pacientes com algum tipo de deficiência física. Então, a gente tem uma equipe que trabalha muito em parceria com a fisioterapia da UNB e estão desenvolvendo técnicas para reabilitação de deficiências, amputados, paraplégicos e outras terapias para poder melhorar recuperação de pacientes em UTI, por exemplo, que ficam muito tempo imobilizados em macas. Essa é uma forma de trabalhar a robótica para a saúde. Essa muito focada diretamente no paciente. E a gente tem também uma outra equipe, que é a equipe focada mais no procedimento cirúrgico, em que a gente então busca ferramentas e produtos para ajudar não diretamente o paciente, mas o cirurgião ou o médico que vai realizar algum tipo de procedimento. Então, além do projeto do Clara, que é focado em laparoscopia, a gente também tem outros projetos, sendo um deles o projeto para guiagem de agulhas. Então, a ideia é você proporcionar ferramentas e dispositivos que ajudem o cirurgião ou o médico anestesista a realizar um procedimento mais seguro, com algum tipo de guiagem, né, com imagens e software com realidade aumentada para poder realizar o procedimento de forma mais segura. Ok, Mariana, então muito obrigada pela entrevista e parabéns pelo trabalho. Eu que agradeço em nome de toda a equipe da UNB. Obrigada. Okay. E o Conexão Ciência termina aqui. Confira os dias e horários das reprises na página da EBC ou da Embrapa na internet. O programa também está disponível no canal da NBR no YouTube. Obrigada pela companhia e até a próxima semana.